40 voltas e o líder da corrida, Jackson Storm, está indo para os boxes com o McQueen na sua cola. Um bom pit stop pode significar a diferença entre vitória e derrota. Vai, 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 vai! Anda rápido, Quinto, vai rápido! Eu tenho que voltar para lá antes dele! Quinto, vai logo! Mas que pit stop foi esse? Meu camarada, ele tomou a liderança! Será que ele vai se manter? Tá tudo bem? Escuta, não esquenta, amigo. Teve uma carreira legal. Curte a aposentadoria. Storm de novo na frente. Inacreditável. McQueen está perdendo posições. Errado, errado.